Ó, deixa eu dar bom dia pra ela que chegou aqui. Pensei que tu ia me dar um balão, tá? Nunca, jamais. Bom dia, meu amor. Um beijo. Bom, olha a cara que tá aqui comigo hoje, gente. Hoje, terça-feira, a gente tem uma receita deliciosa, hein, cara? Me conta. Diferente. Diferente, né? Hoje a gente vai trazer pra vocês a salada de macarrão com frango. Ah, adoro. Saladinha de macarrão com frango. Fácil. Fácil demais. É. Vai só peito de frango, macarrão parafuso, milho, ervilha. Aí a gente faz vai fazer um molhozinho pra colocar na salada. Adoro, gente. Adoro saber molhos de salada, porque às vezes a gente come aquela salada sem graça, né? E fácil demais de fazer. E quando tem um molhozinho, dá todo um... Dá um gosto, né? Aquele surreal. Aquele pulo do gato. Falando nisso, claro que você vai conferir hoje as ofertas do Ferreira Supermercado com aquelas ofertas imperdíveis. E a gente ainda tá no mês das mães e claro que o Ferreira Supermercado, celebrando o mês das mães, continua com ofertas pra vocês em todas as nossas lojas, viu, gente? Falando em oferta, já coloque e compartilha aí com o pessoal, porque nessa terça-feira, a terça-feira da carne, viu, ó? Tem linguiça calabresa, perdigão ou colchão duro bovino, R$ 26,98. Carne na rola, linguiça toscana, aurora, suína, churrasco, R$ 17,98. Ah, galinha congelada, que delícia, R$ 5,98 também. O que mais? Ah, olha aí. Tem coxa sobre coxa, fígado e coração bovino, R$ 8,98. Tá ótimo, gente. Terça-feira da carne é lotado. Aí é o perdigão, a linguiça calabresa e o coxão duro, que é R$ 26,98. Né? A galinha, que delícia, R$ 5,98, que eu já falei pra vocês. Então tem muita promoção esperando por você. A nossa terça-feira da carne lota todos os supermercados, porque é preço baixo de verdade. Você foi, não consigo ir até lá. Fala com a gente no nosso WhatsApp. 94808-9936, 94808-9936, é o WhatsApp do Ferreira Supermercado, a gente deixa aí na sua casa. Cara, você que termina, que trabalha com cozinha diariamente, sempre tá faltando alguma coisa ou outra? Você gosta muito de delivery? Ah, demais, é muito útil. Praticidade, né? Demais, demais. Então, inclusive, a maioria do material eu comprei lá. Foi, aí, é isso mesmo, gente, a nossa cozinha aqui, junto com o Ferreira Supermercado, sempre trazendo produtos aí pra deixar a sua cozinha muito mais deliciosa. E, ó, você pode fazer parte do Ferreira Supermercado, sabe como? Fazendo parte do Clube Ferreira. Você faz parte do Clube Ferreira, aponta a câmera do seu celular pra esse QR Code, que sempre aparece aí que a gente tá trazendo, sempre aparece esse QR Code, é pra você fazer parte do Clube Ferreira, porque daí você já vai direto, se cadastra e já tem, ó, cashback, preço baixo garantido. Cara, o que a gente vai precisar pra gente fazer a nossa receita de hoje? Tomate, tempero a gosto, milho, ervilha, maionese, o peito de frango que não vai poder Peitinho faltar. De frango. O peito de frango, como que a gente faz? Faz aquele temperinho... A gente tempera ele, dá uma refogada nele junto com a cebola e depois a gente vai fazer o segredo final, que é a mistura de tudo. Bora lá. Vamos começar fazendo o cozimento do macarrão, né? Isso. É o macarrão parafuso? É, o parafuso. Pode ser o parafuso, pode ser o penne. O parafuso e o penne, ele deixa um volume maior e uma foto mais bonita. E na verdade é o que a gente geralmente vê mesmo fazendo a saladinha de macarrão, né? Sim, fica muito gostosa, muito deliciosa. Aí a gente vai refogar o frango. Após isso, vem o queijo mussarela raladinho pra dar aquela cremosidade bacana. Tem como dar ruim um negócio desse? Não tem não, viu, doutora? Ó, e claro que você pode, além de conferir esse passo a passo da nossa receita lá no nosso Instagram e também no nosso canal do YouTube, pra você que está nos acompanhando ao vivo aí, em qualquer lugar do Piauí, Brasil, Planeta Terra, Mundo, pelo nosso portal 10mais.com, você também pode seguir a Ká e já pedir também essa receita aí que ela deixa aí na sua casa, né, Isca? Pode sim. Então já coloca o Instagram dela aí, gente, pra gente compartilhar com o pessoal de casa. Ó, comidas, underline, da Ká, tá? Que é pra você aí já garantir aquela delicinha de comida caseira todos os dias, se você quiser, porque tem todo dia, não tem? Tem, todo dia tem quentinha, tira gosto. A gente agora tá fazendo aniversários, almoço, jantar, batizado. Festa completa. Festa completa. Então pronto, já você tava... Eu preciso de uma pessoa pra fazer meu aniversário, minha festa... Só a comida da casa. Cara, então já começa aí. Deixa eu dar um pulinho aqui na minha cozinha, deixa eu ver. Eita, salada linda, viu, menina? Aqui vai ficar delícia. Aqui, tomatinho cereja cortadinho, cenoura, alface, queijinho, o franguinho. E o milho verde. E o milho verde já tá aqui pra colocar na salada. Só pra terminar. Aí tem o molho. Pode faltar. O que você botou aqui no molho? Maionese, azeite, orégano, um pouquinho de manjericão, sal e cheiro verde. E aí bateu, fez aquele molho. Triturouzinho, ficou só no prato. Almocinho garantido de hoje, né? E o franguinho com tempero a gosto. A gosto.
O que, que você coloca geralmente, Ká? Eu gosto de botar páprica, um pouquinho de açafrão, um pouquinho de sal, pimenta do reino. E aí só refogar com a cebola. Pronto, gente. Tá aí. Você pode também fazer o seu pedido aí junto com a minha querida Ká. Ká, já vou te colocar lá pra fazer minhas comidas de diárias. Pode ser? Ó, já a gente vê a finalização aí da nossa receita do dia. Ká, obrigada mais uma vez. Gente, Ká é maravilhosa. Tá sempre aqui junto com a gente, nossa parceiraça. E claro que a gente vai se deliciar com essa salada sem... E esse cheiro? Afe Maria. Ó, obrigada mais uma vez por estar junto com a gente. Amanhã a gente se encontra com mais um... Bom demais! Tchau, tchau!